Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve, salve, rapaziada, pra quem não conhece, eu sou o Salve Manos. Hoje estamos aqui novamente para abrirmos muitas caixas de skins de CSGO no CSGO.net. Pra quem não sabe, eu estou viajando, estou em Porto de Galinhas, eu e a Má, minha noiva. Se você ainda não me segue no Instagram, você não sabe que eu estou em Porto de Galinhas. Então se você quiser acompanhar essa viagem do Saulão, já me segue lá no Insta, @Saulo, que você vai acompanhar cada detalhe da viagem minha, da Má, aqui em Porto de Galinhas. Mano, a gente chegou hoje, inclusive, estamos gostando demais. Fomos em algumas praias, top, top, top demais. Mas o assunto do vídeo não é esse, o assunto do vídeo é abrir caixas. Então, se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Hoje estamos com $700 e 700 bonus points. E se vocês escutarem algum barulho de fundo, é porque a do hotel aqui, nós tá num resort, agora resolveu fazer um show ao vivo e estão testando o microfone. Ai, meu Deus do céu, é complicado. Mas vamos que vamos tentar fazer o melhor possível para conseguir fazer esse vídeo aí para vocês. Então... Lembrando que se você quiser depositar aqui no CSGO.net, o link do site vai estar aí na descrição. Você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 35% de bônus no seu depósito. Utilizando o cupom SAULO, além de você ganhar os 35% de bônus, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de novembro é de uma Butterfly Aço Azul no valor de R$2.800. Mano, os caras estão de tiração mesmo. Nossa, eu vou chegar ali naquela janelinha ali e vou xingar de tudo quanto é lado. Nem cantando eles estão. Eles estão fazendo na porra do microfone, mano. Então vamos. Tamo aí com $700 e 700 bonus points. Lembrando, o link do CSGO.net tá aí na descrição. Eu não vou pagar. Eu não vou pagar essa diária, não. Não vou, não tá deixando eu ganhar dinheiro. Também não vou pagar, não. Ficou o dia inteiro sem fazer barulho essa desgrama. Quando eu resolvo gravar, pelo amor de Deus. Então vamos abrir aqui as caixinhas que a gente ganha mais, vai. Estamos com $700 e 700 bonus points. Vamos começar abrindo a caixa do Fallen aqui então. 5 vezes a caixa do Fallenzão, como quem não quer nada, né? Vou até aumentar aqui um pouco mais o volume do notebook, que é pra não escutar esse negócio. Aumentei aqui pra 30. E não ganhamos. Opa! Veio duas AK Bloodsport, interessante. Uma de $160 e outra de 130. No total, $400. Foi bom, não foi ruim não. Agora vamos abrir mais duas do Fallenzeira. Mais duas do Fallen. Vamos torcer pra vir mais uma Bloodsport, quem sabe, né? Não, veio duas USPs Neonor. Tá. Com $700, dá pra gente fazer uma coisinha aqui, mano. Aquela paradinha bem top, que é o quê? Já logo de cara, abriu o quê? A caixa do Saulo, mano. A caixa do Saulo. 4 vezes a caixa do menino Saulo. 4 vezes a caixa do menino Saulo. Pode vir Dragon Lore, pode vir Hal, pode vir Medusa, pode vir o que quiser. Aí. Ó. Veio uma AK Redline. É, não foi tão bom, não. 21, a gente gastou 42. Vamos abrir mais 4. Mais 4 como, tipo, ah, vamos dar uma chance a mais pro Nilsauro, mas que merece. Ó, uma Alp Neonor, já melhorou. Vamos ver quantos dólares. 24, 32, tá, ainda não tá bom. Vamos abrir mais 4 modo rápido. 29, mais 4. 60, já deu profit. Mais 4. Doeu no coração. Tá bom, estamos com 89 bonus points. É o que a gente precisa para abrir mais uma caixa do Fallenzeira. Vamos ver o que ele vai dar para nós agora. Dali. E deu mais uma USP Neonor. Tá ok. Então vamos lá, rapaziada. Vamos vender todas essas skins que conseguimos. $500. Estamos com $1.150. E, mano, agora é a hora que o filho chora e a mãe não vê, tá ligado? 5 caixas de faca de uma vez, mano. 5 caixas de faca de uma vez pra ver qual que é a boa pra hoje. Vamos lá. Opa! Mano, veio uma Butterfly Case Hardened. Será que ela veio Blue Gem? 293, veio uma Butterfly Blue Shield 300.
954 profit de mais de 100 dólares. Safe do safe do safe. E olha que a gente ainda vai pegar essa Butterfly Case Hardened pra nós. Vamos vender o quê? Vamos vender essa Gucci. Vamos vender essa Butterfly. Vamos vender essa Gucci aqui também. Vamos vender essa Flip, que dá pra gente abrir mais 5 caixas de faca. E a gente ainda tem uma faca guardada, uma Butterfly Case Hardened, que a gente vai pegar pra nós pra ver se ela veio Blue Diamond. Imagina se veio uma Butterfly Blue Diamond. Ó, duas Karambit, uma... Ó, deu bom, eu acho, de novo. Eu acho que deu bom. 926 profitaço novamente. Mano, dá pra gente vender essa Flip aqui e abrir mais uma caixa de faca. Mais uma. Pra ver qual que é a boa. Ai, vamos torcer pra vir a Butterfly Blue Jam, né, mano? Vem uma Baioneta Safari Mesh. Vamos tentar upar essa Baioneta Safari Mesh. Vamos tentar outras skins Blue Jam também, além da Butterfly, pra uma M9 Case Hardened. Ha! Deu bom. Deu bom, papito. 116 pra 216. Safe do safe do safe. Agora, vamos tentar essa Baioneta Blue Steel pra uma Survival Case Hardened. Putz. Deu ruim. Deu nada, deu bom, é isso, 150 para 221, safe. Mano, quanto que a gente tem no nosso inventário então agora? Temos, se a gente vender tudo, 1.400 dólares. Vamos solicitar a Survival, vamos solicitar a M9, vamos solicitar a Butterfly para ver se, alguma delas veio Blue Jam. A que eu mais tô animado é essa Butterfly, porque se ela vier Blue Jam, estourado, esquece. Vamos tentar pegar com essa Karambit aqui, mais uma Butterfly, ó, Case Hard. A de 332, às vezes essa daqui é Blue Jam e a outra não, né? Safe, ganhamos também, 214, fomos para 332, já vamos solicitar ela também. E vai ficar sobrando aqui no site 448 dólares, que é a Karambit e a Flip. Mano, a gente tá profitando demais hoje. Uhul! Se você quiser depositar no CSGO Complex, o link tá aí na descrição. E clicando aqui no botãozinho verde e utilizando o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, você ganha 35% de bônus. E não se esqueçam, mano, segue o Saulinho lá no Insta pra acompanhar a viagem que estamos fazendo aqui no Nordeste. Tá da hora demais, demais, demais. Amanhã a gente vai andar de bug, vão ser 6 horas de passeio. A gente vai conhecer várias praias aqui de Porto de Galinhas. Top demais, já segue lá o Saulão no Insta, @SAULO, S-A-U-L-L-O, só vai. E, manos, eu tô pensando aqui em tentar um aprimoramento com essas duas facas que sobraram. A Karambit Damasco Steel e a Flip Tiger Tooth. Dá pra gente tentar outras skins Case Hardened. Tipo, a AK Case Hardened, de 389 dólares. Vamos tentar, vai. Deu bom, mano. Mano, que profit que a gente tá fazendo hoje. Cê é louco, 389. Mano, vamos só somar aqui, pera aí. Estamos com 1.625 dólares aqui no inventário. Cê tá maluco. E vamos tentar o aprimoramento dessa Flip pra, sei lá, uma Gama Doppler. Pra finalizar com chave de ouro aí. Uma M9 Gama Doppler. Se der certo, GG, mano. Ah, perdemos. Mas não tem importância, não tem importância. A gente saiu ainda bastante no profit. É verdade. Falta ainda a gente solicitar a AK Case Hardened. Vamos ver se chegou algumas skins aqui na Steam. Como é que grava, galera? Não sei. Vai ser trilha sonora, vai ser trilha sonora no vídeo. Mano, se... Olha só, rapaziada, chegaram algumas propostas de troca aqui, ó. Ó, vamos atualizar, ó, recarregar. Tá tudo aqui. Eu vou mostrar essas skins lá dentro do jogo, direto pra acelerar, tá bom? Porque... Ah, se liga as faquinhas novas que eu peguei pra sortear pra vocês nas minhas lives quando elas voltarem, ó. Essa, essa e essa. Três faquinhas novas pra vocês aí. Então vamos lá, vamos começar inspecionando a AK-47 que chegou. Ela veio... Stat Track Factor New, vamos ver se ela não veio Blue Jam, vamos lá. Não, ela veio com float 0.05 e tá mais pra uma Gold Jam do que pra uma Blue Jam, porém veio com detalhes de azul aqui que não transforma ela em nada. Ela não é nem Gold Jam, nem Blue Jam, porém tá muito bonita. A próxima skin é a Butterfly, ela veio testada em campo, vamos ver se ela veio Blue Jam. Ah, mano, nem fudendo que cancelou. Cancelou a proposta da... Ah, por causa do tempo, mano. Tá, vamos... Tem mais uma Butterfly aqui, mano. Mano, esse bagulho tá me desconcentrando total. Ai, veio veterana de guerra. Vamos ver se ela veio o Blue Jam.
Mano, ela veio muito escura com float 0.85. Mano, ela não veio bludinha, não. Ela veio toda arregaçada mesmo. Olha aqui pra vocês verem. Eu demorei pra visualizar elas cancelaram sozinha. Vou tentar solicitá-las de novo aqui no site. A M9, pelo menos aqui, vou tentar de novo. A M9 nem chegou a ser enviada. Vou tentar novamente ela. Essa Butterfly aqui, ela veio testada em campo, mas também não deu tempo de aceitar. Vamos esperar essas skins voltarem, que eu já mostro dentro do jogo pra vocês também. Peço perdão aí por isso, mas... ó, voltou aqui pro site, $332 a Butterfly, solicitei ela de novo. E a Survival também, já solicitei ela de novo. Essa daqui a gente viu que não é legal, vai voltar pro site ela e a AK-47, tomara que dê certo. Aí, mandou de novo aqui a Survival, veio pouco usada, vamos ver lá dentro do jogo como é que ela tá. Olha só, rapaziada! Ela veio com uma quantidade show de azul, ela tá muito azul mesmo, com float 0.09. E do outro lado ela tá muito dourada, essa faca tá muito insana, praticamente Blue Gem. Olha só, praticamente 80% da faca tá azul, top demais, eu vou pegar ela pra mim. Aí rapaziada, aceitei a faquinha, ela já entrou aqui no meu inventário. Olha só que show essa Survival Knife, hein? Putz, a Butterfly que a gente tentou solicitar não tá mais disponível. No caso, a Field Tested não tá mais vindo. E no caso, agora a gente só tem que esperar a M9 Bayonetta voltar, hein? Porque a outra Butterfly que tá aqui é a Veterana de Guerra, que a gente já viu que não tá legal, já vou até cancelar. Vamos ver se chega a M9, pelo menos. Mas de qualquer forma, já conseguimos uma faca praticamente Blue Gem aí no vídeo de hoje. Bom, galera, acabou que todas as skins voltaram pro CSGO.net e não tiveram, realmente não dá mais pra solicitar. A M9 realmente nem chegou. Então é isso, a gente conseguiu uma faca praticamente Blue Gem. Eu tô bem concentrado com essa música mesmo. Não sabia nem que eles podiam fazer isso no hotel, tipo, lançar uma música autona na porta do quarto, tipo... né? Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, aproveita aquele like, se inscreve no canal. Lembre-se de utilizar o cupom Saulo no CSGO.net. Eu tô nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!